você ainda nem chegou. E eu estou aqui esperando o que você tem pra me contar. Louco pra ouvir o seu coração batendo, enquanto tudo passa devagar. E quanto mais eu penso que um belo dia você vai chegar e tudo vai mudar. Baby, sonhei que vi você chegar. Quando acordei fiquei ali pensando, imaginando seu sorriso e o que fazer quando você chegar. Enquanto tudo passa devagar, quanto mais eu penso que um belo dia você vai chegar e tudo vai mudar. Bom dia. Oi, pois não? Estou procurando uma senhora chamada Nadira Albuquerque. Você conhece? Sim, é minha avó. Mas como você me encontrou? Bem, é simples. É que me falaram que nesta loja, neste andar, neste endereço, eu encontraria uma pessoa com as suas características. E o que o senhor precisa de mim, ou melhor, da minha avó? Bem, eu preciso que você me informe onde eu posso encontrá-la. Preciso saber dela mais informações sobre um tal de Come Gente. Você já ouviu falar nele? Já, sim. Minha avó sempre falava de um tal de Come Gente, mas eu nunca pensei que alguém iria reaver o caso. Como assim? Nada não, eu só estava pensando numa coisa, mas... Não é nada. O que o senhor precisa é saber onde ela mora, não é? Isso mesmo. Eu preciso saber ainda hoje. Preciso viajar amanhã e ter muitas pesquisas para realizar. Você poderia me informar onde podia encontrá-la? Claro. O senhor vai subir a rua principal. Bom dia. Bom dia. Por favor, aqui mora a dona Nadira Albuquerque. Sim, aqui mesmo. Do que se trata? Eu gostaria de falar com ela um instante. Pois não, mesmo. Obrigado. Dona Nadir, esse rapaz quer falar com a senhora. A senhora sabe por qual motivo estou aqui realmente? Sei, moço, sei muito bem. Isto resume todas as minhas palavras. Aquela é uma das minhas maiores lembranças. Passagem! Aguarda um pouco, companheiro. Pois não, senhor? Eu preciso ir até a cidade, eu precisava atravessar o rio. Vocês vão até lá? Infelizmente nós não vamos para a cidade. Nós vamos atravessar o rio, mas para buscar o nosso patrão, que foi na igreja e a reunião já deve estar no final. Ah, bom. Mas se quiser nós podemos levá-lo para o outro lado. Vou aceitar a sua proposta. Só por curiosidade, o senhor vem de onde? De um lugar distante, muito distante. E vem para trabalhar para alguém? No matadouro. Trabalhar no matadouro. Mas nesse matadouro vocês só matam animais, não é? É verdade. Mas imagina que você tem um inimigo. Você quer se livrar dele. Bem, aí é só matar, misturar no meio da carne que ninguém vai ver a diferença. Diferença em quê? No sabor da carne, amigo. E daí? Vai seguir o caminho? Eu paro por aqui. É. Me diga uma coisa, eu posso ir até essa igreja? Será que eu posso entrar? Pode. Ela fica uns 2 quilômetros daqui. E já deve estar no final mesmo. Então está. Muito obrigado. Meus irmãos, estamos reunidos neste momento, nesta manhã chuvosa, para refletirmos sobre a palavra de Deus, que está escrita em Deuteronômio, capítulo 30, versículo 19. E esta palavra nos diz: eu chamo o céu e a terra em testemunha contra vocês. Eu lhes dou a oportunidade de escolher entre a vida e a morte, entre a bênção e a maldição. E Deus, conhecendo o caminho do mal, nos dirige esta palavra para que a nossa opção seja o caminho da vida e o caminho da bênção, porque Ele sabe que neste caminho nós vamos encontrar a nossa realização como criaturas humanas. Nós vamos dar lugar no nosso coração, na nossa alma, para que o amor seja forte, para que o sentimento da fraternidade se crie dentro de cada um de nós com suas criaturas. Le proprio vero, é? Eu chamo o céu e a terra em testemunha contra vocês, se vocês fizerem a opção do caminho do mal. E atraio para vocês o sofrimento, a dor, a angústia e a solidão. E deixo vocês face a face com vocês mesmos, e os vossos gritos, e as vossas dores, os vossos gemidos não serão ouvidos por ninguém, nem mesmo por mim. Vamos cantar o canto escolhido no início da nossa celebração. Ao findar o labor desta vida, quando a morte ao teu lado chegar, que destino há de ter tua alma? Vida ou morte, qual vais aceitar? Meu amigo, hoje tu tens a escolha, vida ou morte, qual vais aceitar? Amanhã pode ser muito tarde, hoje Cristo te quer libertar. Tu procuras a paz neste mundo, em prazeres que passam em vão, mas no termo final desta vida, tais prazeres valor não terão. Meu amigo, escolher entre a vida e a morte, entre a bênção e a maldição. moça tá sozinha? Tô, mas não te assanha, Túlio, eu sei o caminho. Eu não falei por isso, eu falei por... Falou por quê? Por nada, por nada. Quando é que tu vai lá em casa? Ah, sei lá. Sabe como é que é? Aqui tem muito trabalho. Meu pai fica o dia todo no meu pé. Parece lá em casa. Ô, guri! Como é, guri? Tá te fresqueando com esse rabo de saia? Já não te falei pra não te meter com esses polacos? Uma hora dessa o pai dela descobre e vai acabar te enforcando. O senhor sabe que eu já tive mais que uma vez lá na casa dela. O pai dela sempre me tratou muito bem, por sinal. Ele até gosta de mim. Gosta danado, seu bobo. O que ele quer é ter um palhaço como você pra ajudar no final de semana. Fiquei até sabendo que um dia desse você ajudou ele a cavar um poço. Sim, sim, ajudei. Ajudei e vou continuar ajudando. Pois o coitado não tem nenhum filho homem não pra ficar ajudando ele. Só tem a menina lá, que ainda nem filha é. Como é que é? Bah, falei demais. Me conta essa história direitinho agora, seu sabidinho. Eu conto pro senhor. Mas o senhor tem que me prometer que não vai contar nada pra ninguém. Promete? Promete, pai? A menina é legítima só da mãe. Ela não é filha do seu Tomás, não. E o pai dela morreu? Fugiu? Eu não sei. Isso aí ela não me contou. Disse que tem alguns problemas com o pai. Que tipo de problema? Eu não sei. Só também não me contou. Mas eu sei muito bem o que deve estar acontecendo. Ah, sabe nada. Você é um bobo. Vai trabalhar. Tem muito o que fazer hoje até o final da tarde. Vamos, vamos! Boa tarde. Boa tarde. Vamos chegando. Com licença, eu estou meio de passagem e o pessoal ali na vila, ali no boteco, me falou que o senhor está precisando de alguém para trabalhar. Eu estou indo trabalhar no matadouro, mas parece que é um pouco longe ainda. Mas chega, vamos conversar um pouco. Com licença. Estou precisando de serviço, nem que seja pela comida. Então chegou no lugar certo. Tô mesmo com muito serviço. Se quiser, pode começar amanhã mesmo. Ah, que ótimo. Bom, então eu vou para a vila. Eu vou ver se arranja um lugar para ficar, uma posada ou algo assim, né? Se aquiete, companheiro. Peão meu não precisa se preocupar com isso. Eu dou um jeito. Mas que jeito, amigo? Pode morar em casa. Tem quartinho sobrando. Que é isso, senhor? Eu não quero incomodar o senhor nem a sua família. Eu não precisa. Tô falando sério. O senhor fica aqui mesmo e papo encerrado. Filha, arruma quartinho e põe mais água no feijão que vamos ter mais gente pra janta. vou te mostrar as terras onde vamos trabalhar amanhã. Sua filha é muito bonita. É, pode ser. Ela não pensa em se casar? Ainda muito jovem. E ainda não tem ninguém bom o bastante para ser meu genro. E se alguém se mete com ela, eu mato. Dizem que tem pais que tem ciúme das filhas, né? E eu sou esse pai. Minha filha casa com quem eu permitir. Isso se eu permitir. Ela é minha propriedade e particular. Mas e se ela gostar de alguém que o senhor não quer? Já te falei. Que se alguém se meter com ela sem meu agrado, eu mato. E não importa quem for, eu acabo com a vida dela. A menina não pensa em casar? Não. A menina é muito bonita. Já está na idade de casar, ter filhos, uma família. Fala isso na frente do meu pai. Ele te mata. Se teu pai deixasse, você namorava comigo? Bem capaz. Tu acha que eu namorar alguém como tu? Acha? Nunca. Por que me despreza? Nunca te fiz nada. Depois, se não tem interesse por mim, tu me olha de um jeito carinhoso. Meu pai nunca deixou eu chegar perto de um homem. Nunca beijei um homem. Nem no rosto. Oi, Sabina. Tudo bem? Tudo bem contigo? Comigo vai tudo bem. E o rapaz? Ah, Inácio. Ele tá trabalhando aqui com o pai. O Getúlio, Inácio. Vamos almoçar, pessoal. E Getúlio almoça com gente, né? Obrigado, seu Tomás, mas eu já comi alguma coisa antes de vir. Negativo. Visita na minha casa tem que participar de refeição. A não ser que não goste da comida da futura. Bom ser assim. Gostoso? Uhum. Minha mãe cozinha bem. Filha, eu tô achando teu pai meio nervoso ultimamente. Também acho. Tá acontecendo alguma coisa entre você e o peão que teu pai contratou? Nada. Bem capaz. Ah, não posso nem ver a cara de sujeito. Acho que o pai tá bravo com ele, porque ele tá sempre de olho em mim. É, eu acho que tá na hora de mandar esse rapaz procurar outro lugar pra trabalhar. Também acho. Vou falar com teu pai hoje mesmo. Cadê o Getúlio? Já foi embora? Já! Acho que não foi com cara desse maldito Inácio, que tá pedindo que eu mande ele embora daqui. Ele não vai passar dessa semana. É, eu não sei não. Ele é tão estranho, não para de seguir a menina, tá sempre atrás dela, não larga do pé dela. Toie cavaldiabua! Essa praga quer meter-se com Sabina. Mas dessa vez eu vou resolver a situação como deve ser resolvida. Vai com calma, homem. Vai com calma. Esse homem não merece a nossa preocupação. Manda ele embora e pronto. Chacref, pior um jasne. Que é isso, rapaz? Ah, desculpe. Eu estava só atravessando a rua. Pois agora me dá licença que eu tenho que voltar pra minha casa. Você e a Sabina são namoradinhos? Não. Mas bem que eu gostaria que fosse. O que você faz da vida? Eu ajudo meu pai no moinho. Mas também estou aprendendo o ofício de dentista com meu tio Oswaldir. Sei. Tira dente das pessoas. Eu já até tirei o dente do meu pai. Tava doendo muito, aí eu peguei um alicate e tal, arranquei o bicho. O dente do meu pai caiu e foi só o danado cair. Meu pai me deu um tapa na cara que quase caiu o meu dente. Olha, eu tenho uma dor no dente aqui, muito grande. Será que você poderia tirá-lo para mim? Claro. Claro, amigo. Pode ser hoje, depois das 4? Sim. Eu te espero no moinho. E onde fica? Você segue a estrada reto, passa 2 casas, vira à direita, que já vai dar no moinho. Tá. Você vai a cavalo? Não sei. Eu me viro. Então até lá. Filha, podia até a vizinha devolver esses ovos, né? Eu pedi emprestado. Tá sobrando. A gente não vai na comadre? Vamos, mais tarde a gente vai na comadre. Ah, mãe. Vai, filha, vai. Diz pra ela que final de semana eu apareço lá. Xingou? Que foi? Nada, mãe. Nada. Teu pai te xingou? Não. Não. Conseguiu encontrar fácil? Mais fácil do que você imagina. Então? Vamos para a sala de cirurgia? Agora mesmo. Mas esse dente, ele parece saudável. Que nada. Esse miserável doía feito louco. Tinha noite que eu não conseguia dormir. Aguenta aí, aguenta. Aguenta que eu vou lá guardar a ferramenta. Eu já volto pra cá. Tudo bem. Vou ficar aqui um pouco, vou descansar. Tô um pouco cansado. Quem é você? Eu sou a Isabel, irmã daquele seu amigo que tirou o dente que doía. Como é que você sabe? Ele me contou. Mas que animal! Animal? Animal é aquele patrão, aquele homem para quem você trabalha. Você também sabe para quem eu trabalho? Um tal de Tomás, né? Esse homem é um cretino. Ele só tá esperando a mulher morrer para casar com a enteada. Enteada? Enteada de quem? Você tá falando de Sabina? De quem mais seria? Tem alguma outra mulher na casa? Então é por isso que ele... Bom, eu tenho que ir. O seu patrão não é um homem de confiança. Se eu fosse você, se cuidava dele. O que que houve com ele? Cadê ele? Não sei. Saiu de repente. A gente tava falando do pai da Sabina. Falando o quê? Da vontade que ele tem que a mulher morra pra ficar com a enteada. Eu não acredito, Isabel. Eu não acredito que você falou isso de novo. O que foi que eu te pedi? Eu não te pedi pra você não comentar mais isso com estranhos? Hein? Não foi isso que eu te pedi, seu imbecil? Hein? Eu não pedi pra você não falar mais isso com ninguém? Isabel, você tem que parar com essa sua mania de falar o que eu te digo com estranhos, Isabel! Você vai me pagar por isso! E de hoje em diante todo mundo vai saber dessa história! E aí, irmãozinho? O que me conta do que a sua irmã me falou? Eu não sei do que o senhor tá falando. Sabe. E vai me falar tudinho. Muito bem explicado. Fala! Eu falo! Fala! Eu falo! Todo mundo na cidade sabe. O seu Tomás bate na mulher todo dia, só pra poder se casar com a menina. Você gosta da Sabina? Gosta? Gosta? Fala! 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 Não! Eu sou apaixonado por ela. Não! Não! Ela é minha! Nós vamos até a casa da comadre, vamos passar a tarde lá. Tu podia nos pegar mais à noitinha. Mais tarde passo para tomar um chimarrão. Chisco, dobre? Chisco. Vamos comigo? Vou até o quilômetro 15 buscar minha mulher e minha filha. Assim você vai conhecer a comadre. Gente muito boa, tem me ajudado muito na educação de Sabina. Estou um pouco cansado. Como hoje é dia santo, eu pensei em descansar um pouco. Negativo, vamos comigo, pois tenho um assunto que quero conversar com você no caminho. E esse assunto pertence a nós dois. Você vai na frente, me espera na fonte d'água e chego mais tarde. O Orlindo logo vem e eu vou esperar um pouco. Pai que não chega. Acho que ele não demora. Acho que a Orlinda não chegou ainda. Mas vai ver que não vai querer pagar mais pelo atraso do milho. Ai, tô com um aperto. Tomara que não tenha acontecido nada. Vamos? Vamos andar. Vamos embora. Escolher entre a vida e a morte, entre a bênção e a maldição. Encontrei alguém aqui. Deve ser o Getúlio. Vou pedir meu pessoal. Eles vão dar um jeito no corpo. Não. Não. Syna i Ducha Świętego. Amen. A senhora faz ideia de onde o Come Gente pode estar agora? Come Gente? Não sei, senhor. Deve ter ido até a cidade pegar uma carona. Não, na cidade não está. Já vasculhamos tudo e nada de encontrar o sujeito. Provavelmente deve estar no meio da mata, escondido em algum buraco. Mas eu vou encontrar. A gente vai continuar as buscas. Eu vou encontrar. Muito tarde, hoje Cristo te quer. escolher entre a vida e a morte, entre a bênção e a maldição. Somos pagos pra quê? Somos um bando de inúteis? Não conseguimos sequer prender um bandido, era essa? Vamos! Então vamos lá! Não fala nada! Cadê sua mãe? Tá na vizinha. Escuta, escuta. Amanhã, eu vou te escutar lá na bica. Nós vamos fugir, só nós dois. Entendeu? Eu vou. Só você e eu. Eu vou. Você não fala nada. Fala pra mim. Certo. Meu pai é um canalha. Um bandido. Vai. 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 Vai que minha mãe tá chegando. Vai. Vai. Não esquece de pegar o dinheiro. Não. Você sabe onde ele guardava, né? Sim. Vai. Vamos. Espera. Por que tu matou meu pai? Você sabe por quê. Eu fiz isso pra te ajudar. Pra te livrar daquele canalha que queria que a tua mãe morresse pra casar com ele. Você que é só uma filha adotiva. Ou melhor, uma enteada. Daquele que eu tive o prazer de matar, assar e comer. Só pra ter certeza que ele nunca mais ia incomodar você. Não. Vamos. Você vai comigo agora! Vamos! Tudo bem, Sabina? Nos ajudou a prender o tal Come Gente. que vai ter que caminhar um bocado para chegar até a vila, hein? Vai passar o resto dos seus dias na cadeia. Tem certeza que ele não vai fugir? Claro que não. Eu vou cuidar dele. Sabina! Guria, me esclarece uma dúvida. Fala. Essa história de que você era enteada do Tomás é verdade? É. Eu sou filha só da minha mãe. O Tomás casou com a minha mãe há pouco tempo e... ele não era meu pai. Mas e essa outra história aí de que ele batia em sua mãe? Foi Isabel, irmã do Getúlio, que não queria que me aproximasse do Getúlio. Eu juro, delegado, isso é mentira. Sabia. Tudo bem. Até logo, Sabina. Sabina, vem comigo. O que foi? Onde é que tá seu cavalo? Mãe! Vamos, então vamos embora. Vamos. e você ainda me chegou. E eu estou aqui esperando o que você tem pra me contar. Louco pra ouvir o seu coração batendo, enquanto tudo passa devagar. E quanto mais eu penso que um belo dia você vai chegar e tudo vai mudar. Baby, sonhei que vi você chegar. Quando acordei, fiquei ali pensando, imaginando seu sorriso e o que fazer quando você chegar. Enquanto tudo passa devagar, quanto mais eu penso